Cerca de 1.500 militares já estão ajudando a combater o Aedes aegypti em 8 estados brasileiros. As equipes vão percorrer as casas para identificar os focos do mosquito e orientar a população. O combate ao Aedes aegypti já conta com reforço. O Ministério da Defesa treinou 2.800 militares para atuar nos focos do mosquito, transmissor da dengue, da chikungunya e do Zika vírus. Nosso pessoal passa por um rápido treinamento e são empregados junto com agentes de saúde ou sozinhos para não só esclarecer os moradores das residências como evitar a proliferação do mosquito, mas também para verificar se existe focos de mosquito ou de a larva do mosquito dentro das residências. Cerca de 1.500 militares já estão combatendo o mosquito em 8 estados brasileiros, como Acre, Distrito Federal, Espírito Santo, Mato Grosso do Sul, Minas Gerais, Pernambuco, Rio Grande do Norte e Rio Grande do Sul. As equipes vão percorrer as casas das 8 da manhã às 5 da tarde para identificar os focos do mosquito, aplicar larvicidas em locais de água parada e orientar a população a respeito dos riscos do Aedes aegypti. Nesta semana, dados do Ministério da Saúde confirmaram 3.530 casos suspeitos de microcefalia, doença relacionada ao Zika vírus. O chefe do Estado-Maior Conjunto das Forças Armadas faz um apelo à população. Por favor, abram suas portas, ajudem, escutem os aconselhamentos que eles vão dar a vocês. Nós estamos ali para ajudar as pessoas, para evitarmos a proliferação dos mosquitos e também as doenças causadas por esses mosquitos, como a dengue, a febre chikungunya e o Zika vírus.